restabelecer a paz e a ordem. Me mostre o nível da sua confiança. Ninguém me detém. Acabou! Bom trabalho. Aqui vou eu. Golpe relâmpago do sábio. Toma essa. Isso termina aqui. Água, relâmpago, vento, fogo. Não escureça. Não vai superar essa. Agora você entende como o poder deve ser usado. Me dê a sua força, irmão. Só uma vez. Vamos começar. Chegou a hora.